Talkshow já vai começar. Boa tarde, meus amigos e minhas amigas. Agora vai começar o Talkshow sobre... Mas vem pra cá vocês, eu trava-língua, mas vem pra cá vocês. Valendo R$100.000 em barras de ouro, você começa. Segunda rodada. Feito o pé de pedra, preto. Quem disser que feito o pé de pedra, preto, tem feito o pé mais preto, preto, feito o pé de pedra. Terceira rodada. Bagre, branco, bagre. Então, agora quem vocês acharem? A candidata número 1, vocês batem palma? Se vocês acharem a candidata número 2 melhor, vocês batem palma. Ficou meio igual, agora eu vou resolver quem ganhou. Você ganhou R$100.000 embaixo. Agora corta na Beledá, meu filho. Corta exclusivo, corta na 18. Boa tarde a todos. Boa tarde. Eu estou aqui para aprender com ciência e para fazer algumas perguntas. Boa tarde, sim. Boa tarde.